Ela veio fazer uma cuca de banana que tá tão linda. Gasóleo do céu, olha que vontade de dar uma mordida. Maravilhosa, né? Maravilhosa. Andréia Gasóleo, quer cortar agora ou depois? Ou não quer cortar? O que você quer? Não, vamos cortar. Vamos? Vamos. Então vamos. Porque... Regina. Diga. Simples de fazer. Jura? Ó, na mão. Peraí, acho que tem uma espátula. Aí, eu tava procurando aqui e não achei, mas aí tem, né? Vamos lá. Crocante. Você tava falando simples de fazer. Exatamente, okay. Tudo feito à mão, Regina. Zero dificuldade, tá? Ai, gente, que gostoso. Olha, essa farofinha que dá o toque, a massa fofa. E a Andréia para explicar tudo pra gente? Tudinho, tudinho. Arrasou, ai, ficou lindo, ficou, não? Ficou, né? Essa decoração que você fez ficou tão bonitinha. Tem o quê de festa junina, né? Tem. Essa opção é de doce de leite, tá? Mas a gente pode colocar outras coisas, tá? Outras frutas. É só uma opção que eu trouxe. Vai ficar pode bem Pode fazer frente. Com goiabada, pode fazer com maçã, fica uma delícia, com frutas vermelhas. Vai ficar bem na minha frente só pra me provocar, mas eu não vou comer agora, vou comer... Quando formos para a mesa, mas os ingredientes eu vou dar já. Vamos lá. Você vai precisar de 2 ovos, meia xícara de chá de leite, 2 colheres de sopa de margarina, 1 colher de sopa de canela, 1 xícara de chá de açúcar, 1 colher de sopa rasa de fermento, 2 bananas maduras cortadas em rodelas. 1 xícara e meia de chá de farinha de trigo e doce de leite a gosto. Essa cobertura, que é fundamental, você vai fazer com 3 colheres de sopa de manteiga, 2 colheres de sopa de farinha de trigo, 2 colheres de sopa de açúcar e canela a gosto. Na cuca, Déia, você pediu margarina. Aqui você pediu manteiga. É. Pode substituir? Pode, pode. Ah, ou a margarina, pronto. Ou a manteiga, tá? Não tem... E tanto na farofa quanto na massa. Isso, arrasou. A gente vai começar pela farofa, tá, Rê? Tá bom. A farofa eu vou colocar aqui a manteiga, ó. Parabéns pela mesa, tá linda. Ai, obrigada. A farinha é super simples, Regina. Uhum. Ó, aqui eu vou ir mexendo, ó, com as pontas dos dedos. Até formar uma farofinha mesmo, ó. É farofa mesmo, né? Doce. É, uma farofinha doce. Eu falo a canela a gosto, porque tem gente que gosta menos canela, outros gostam demais, tá? Aí a canela vai a gosto da dona de casa, da pessoa que vai fazer, né? Você gosta de quanto de canela? Eu gosto bastante. Aí bastante é quanto? Ah, 1 colher. Tá virando, né? Fica bem, bem moreninho, pra mim já tá ótimo. Tem gente que fala que pega aqui, né? Ai, eu gosto. É, o pessoal fala mesmo. Ó, aí eu venho com açúcar. Não precisa amassar toda a manteiga ou a margarina, tá? Que vai dar essa crocância nela, tá? E, tá bom. E a canela. Ah, você vai colocar o tanto que você pôs na receita mesmo. Tá bom. Pode colocar mesmo que o Arthur gosta também. Arthur que vai pra mesa conosco. Ai, que legal. A tia pegou um pedaço? Não. Ah, ela falou que ia pegar? Vi a tia de longe. Só falou. Ela falou que gosta de doce de banana, bolo de banana. É. Então vamos lá, a farofinha é essa, tá? E deixa. Fiz e reservo. Aí aqui a gente vai pra massa. Regina, super simples também, rapidinho, ó. Na massa eu vou colocar... A manteiga ou a margarina, tá? Que tiver em casa. É bom saber que pode substituir. Açúcar. Né? Sim. Você tá fazendo a receita inteira? Tô fazendo a receita inteira. Vai pouquinha coisa, hein? E faz uma cuca desse tamanho? Exatamente, desse tamanho. Jura, Déia. Juro mesmo. E os ovos, tá? 2 ovos. 2 ovos inteiros. Ó, aqui eu vou mexer. Eu vou pôr pra cá? Por favor. Se quiser.
Olha só. Aquela receita que nesse friozinho a gente tá em casa com as crianças, final de semana. Acabou o programa, você liga e faz. Exatamente. Desliga a televisão. Isso. Vai pra cozinha e faz. Rapidinho. Aí aqui eu venho com leite, Regina, ó. Só isso, tá? Ó. E aí você falou que pode usar a fruta que quiser. Pode. É, de paçoca, Regina, eu tô vendendo tanto agora imagino, de paçoca. Imagino. Pessoal, tá? Afim. Afim mesmo. Ó, aí eu venho com a farinha, uma xícara e meia, né? Uhum. Às vezes a vontade de comer uma coisa diferente, a gente não sabe o que que é. Pronto. Exato. Inventa, vai mudando as frutas. É, Romeu e Julieta também fica uma delícia, Rê. Você colocou um bolo lindo com goiabada na mesa. Aquele é um bolo de milho. Com cobertura de goiabada. É, milho mesmo, tá? É, milho in natura. Ó. Acabo de colocar o leite e vem com o fermento. Aqui, Rê, se você for fazer com uma outra fruta, você não coloca a canela. Tá. Mas se você for fazer com uma fruta que leva canela, aí você coloca maçã, por exemplo, né? Que fica uma delícia. Olha como fica já linda a massa. É mesmo. Ó. É só misturar. Só misturar. Tá? Andréia Gazzoli. Também, quem quiser fazer no liquidificador também pode fazer. Ah, mas não precisa. Não precisa. Ah, vai sujar. Eu gosto de fazer tudo na mão. É. Eu acho que também é uma terapia, né? Você tem razão. E vem com a canela. A canela também é a mesma coisa, ó. Coloca o quanto que a pessoa quiser colocar. Tá. Mexo. Gente, mas é pouquinho. A massa dá uma cuca desse tamanho. Dá uma cuca desse tamanho, Regina. Ó. Acabou? Aí eu ponho na minha forma. Tá untada, enfariada. Minha forma é 20, tá? Aro 20. Gente, acabou a receita. Ó. Aí, Regina, é legal quando for comprar banana, comprar aquela banana já que tá bem madura. Ou quando estiver passando em casa, né? Isso, quase... que ela fica bem docinha, fica mais gostosa a cuca. Aquela banana que já tá passando, que você não sabe o que você vai fazer com ela, você... A cuca da Gazzoli. Faz a cuca da Gazzoli. Isso mesmo. Rê, ó, aqui a gente arruma aqui a massa, né? E a gente vem com as bananas, tá? Ó, vamos arrumando a banana aqui dentro. Olha... Amanhã a sua loja vai abrir? Amanhã não. Sexta vai? Sexta vai. E como é que estão as coisas em Jundiaí? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Bastante friozinho, o pessoal comprando bolo, que lá eu adoro. Faz frio. Faz frio. Nossa, no Vale faz frio. Hoje foi um cliente lá, o seu Elias e a dona Joana, mandou um beijo pra você. Que bonitinho o casal, o seu Elias e a dona Joana. Eles foram lá e falaram super bem do programa, assiste todo dia. Mandou... Aí você falou que você ia estar aqui? Falei que eu ia estar aqui. Ele foi encomendar um bolo pra amanhã e não dava mais tempo. Mas então, dona Joana, faz a cuca. É, faz a cuca. Olha. Traquinas artístico. Aí, Rê, aqui a gente vem com doce, tá? Se quiser colocar num saquinho de confeitar assim e colocar, pode fazer, tá? Se não, vem com a colher mesmo. Vou fazer com a colher pra mostrar pro pessoal de casa como que faz, tá? Ah, eu adoro. Pra não ter dificuldade. Falar assim, ah, eu não fiz porque eu não tenho. Não, pode fazer, ó. Você gosta de servir a cuca quente ou gelada? Ah, eu gosto quentinha. Quentinha. É. Ou temperatura ambiente. Gelada, tá. eu não sou muito a fã de gelada, não. Rê, o custo dessa receita aqui, ó, você não vai acreditar. Me conta. Em torno de 14 reais. É, com o doce de leite? Com o doce de tudo. Leite, com tudo. E a gente, eu tô vendendo bastante ela lá, viu, Regina? Aí o preço depende da região, né? Depende da região. A partir de R$ 35,00. Uau! E depende da embalagem também, tá? Quanto mais a embalagem for... É cara? É. Você tem que repassar. Aí tem que repassar. R$ 14,00. Aí que é isso. Ó. Aí. Aí eu venho com a farofinha, tá? Porque ela sai do forno pronta, né? É, já sai do forno pronta, ó.
Só decorei ali por cima, né? Ficou uma graça. Ó, aí eu venho com a farofinha. E vou colocando. Então pode deixar os pedacinhos da manteiga, pode, porque vai derreter. Isso, vai derreter e vai dar mais crocância, tá? Não tem problema nenhum, fica até mais gostosinha. Como é que é o forno, Gasoli? Forno 180 graus, tá? Vai demorar aqui de 35 a 40 minutos. Pré-aquecidinho, né? Pré-aquecido. Você prefere que te chame de Andréia, de Déia, de Gasoli? Cada hora sai uma coisa. É, cada hora sai uma coisa. Já tô me chamando até de Gasaroli, casatia. Nada mal, pra mim, hein? Me chamando com carinho, eu atendo. Boa. Né? Aí aqui, Regina, ó, desse jeito mesmo, eu levo no forno, 180 graus, vai demorar de 35 a 40 minutos. Depende do forno de cada pessoa, tá? Aí eu trouxe uma pronta aqui pra gente desformar, pra vocês verem, olha, tá? Olha ela. De ponta a ponta. É. Desenforma. Olha como ela fica linda. Morna. É, pode desenformar morna. Não precisa esperar esfriar, não. Total, não. Olha que linda que ela fica. Muito bonita. Então, a gente... É impressionante como ela fica grande. Fica. O que queres? Aqui, ó. Achou. Pronto, achei. Tá? Nossa. A Celeste está de costas assistindo. A Celeste está de costas, ali, de costas assistindo. Pela televisão. Aí aqui, ó, a decoração é a gosto. Depende do que você vai fazer. Nós estamos fazendo de banana com doce de leite, a gente vai colocar o doce de leite. Mas só assim tá delícia, hein? Só assim já tá deliciosa. Quer que coloque ou não? Você que sabe, não. Você veio pronta pra colocar, vai colocar. Aí a gente vai preenchendo aqui. Onde vai indo a banana, ela vai afundando, né? Você vai lá com o doce de leite. É, a gente vai com o doce de leite e vai preenchendo, ó. Ai, que gostoso. E ela fica bem sequinha, bem crocante. Quer cortar essa? Quero, vou cortar essa. Vou pegar um pratinho aqui na mesa. Ai, que gracinha que tá essa mesa, tudo com palhinha de milho. Essa tá fria? Tá fria. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Olha. Aê, muito bem, vou pedir para você fazer mais um prato. Enfim, somos três. Sim. Você, Arthur e eu. Ok. Nos encontramos à mesa. Pode ser. Parabéns. Obrigada. Viu? Muito mais. Olha que mesa delícia. Linda que a Andréia montou. Mesa junina. Mesa junina. O que são esses individuaizinhos? A gente ama. É, bom bocado, Rê. Bom bocado. Uhum. Aí do lado do Arthur tem aquele, tá uma provocação essa, hein, Arthur? Tá mesmo. Não tá? Tá bonito esse bolo. Ela falou bolo. Que é de milho é mesmo. É de milho de verdade. Milho real. É. Real oficial. Não é de latinha, não. É de verdade. E aquele ali na palha? É o bolo de pamonha. É o meu famoso bolo de pamonha, o bolo que eu mais vendo lá em Jundiaí. É, eita, mas fica tão bonito na palha. É o que eu mais vendo, vendo o ano inteiro. E aí eu trouxe ele, porque é junho, né? Trouxe pra... Tudo a ver. E esse pequenininho aqui? Esse aqui é uma rosca de coco com leite condensado. Um clássico, não? Isso. E esse aqui é um pão de frios. O que mais chama atenção, Arthur? Esqueci. Esse me chama atenção aquele por causa da palha, você acredita? É. Ai, gente, vai bom, chama bom mesmo. Apetite. Vamos lá. Como o coco é gostoso. Maravilhosa. Essa farofita. Delícia. Nossa, essa farofita caiu tão bem. Menina, e é bem recheadinho, é bem... ó. Bem recheado mesmo. Tem a banana e tem o doce de leite. Minha mão tá toda melada, não sei o que eu fiz. Nem cheguei. Eu vou pôr o Arthur pra fazer fofoca, então aproveita e come. Eu vou fazer o meu mais um pedaço, tá é já. Mesmo. Ai, que gostoso. Ela deu várias opções. Coisa mais fácil de fazer, gente. Acabou o programa, você desliga a televisão, faz. Vai comer uma coisa gostosa hoje, a gente merece. Adoçar a vida, alegrar o paladar,
te garanto, extremamente saborosa. E quando é muito saboroso, mas muito saboroso, o que, que a gente faz? Mais um pedaço, mais um pedaço. Ai, que combinação boa. Banana com doce de leite e mesa bem acompanhada. Tudo de bom. Vou dar o Instagram da chefe Andréia Gazzoli. É chefe Andréia Gazzoli. No YouTube ela também está como Andréia Gazzoli. Gazzoli com um L só. Isso. Você não quer dar o telefone, você só dá as redes sociais, né? É, hoje eu mudei um pouquinho. Eu percebi, você viu? Percebi. Eu mudei meu nome na rede porque estava muito comprido, Regina. Tava mesmo. O pessoal estava fazendo muita confusão. Aí eu consegui mudar lá. Tô fazendo uns vídeos bem legais de receitas econômicas, baratas, que dá pra fazer pra dona de casa, fazer. No YouTube? É, lá no YouTube. Aí tá ensinando o pessoal. Fazer coisa simples, bonita, gostosa e custo baixo. Quem é que grava pra você? Eu, meu marido, meus filhos. Ai, que deve ser ótimo! Você tem quantos filhos, Andréia? Tenho dois filhos. Ai, eu não sabia. Ai, eles falaram que toda vez que eu venho aqui, eu nunca falei deles. É mesmo? Olá. É mesmo, tá bom? Qual a idade e o nome deles? Tem o Miguel, de 10, e o Murilo, de 12. Dois meninos. É, ele fala, mãe, você manda beijo pra cliente, não sei o que, pra mim nunca. Oh, muito filhos. Bem, Murilo, muito bem. É Miguel, né? Miguel. Muito bem. Agora, mas eu te mandei. Manda um beijo pra eles ali, ó, naquela câmera ali, ó. Vem que tá na sua frente. Beijo, aí. Murilo e Miguel. Hoje foi um beijo de vocês. Aham! Aê. Tá vendo? Feliz. Mãe não, cobra, filho acontece. Cobra. A gente quer o carinho, né? É verdade. Sim, sim. Verdade. Ainda mais se ajuda. Aí. Eles ajudam mesmo. Jura? Todos ajudam. A família inteira. Eu, meu marido. Ai, tem que ser assim mesmo. A família junta ali. Pequenininho já ajudando. Se tá bom pra todo mundo. Se tá ruim, nós estamos ruim também, todo mundo junto. E o ruim fica menos pior, né? É. Mas graças a Deus tá mais bom do que ruim. Ai, né? Que delícia ouvir isso. Bom. Ainda menos. Você quer que a gente parta alguma coisa? O que, que você quer, Gazzoli? O que vocês quiserem. Não, o que você fala, não, eu quero que vocês provem esse, eu não quero que provem, enfim. Não, pra mim é tranquilo, vamos deixar o Tutu escolher. Ah, vamos abrir esse, então? Vamos. Mas eu vou deixar você mesmo. Mas você ficou com vontade de comer esse, ai, amigo? Ai, mas é que eu quero ver como que ela vai... Fiquei curioso, sabe? Ó, quer ver, ó? Vamos botar a cocada aqui, ó. Senão ela vai ficar sem posição. Aí ela pode ficar sentadinha. Prontinho, ó. Ah lá, começou a desamarrar. Porque esse chama atenção mesmo, ó. Ah, mas essa cuca tá uma delícia. Ó. Nossa, é bem cremoso. Bem cremoso. Ele não vai farinha de trigo, viu, Tutu? Nossa. É, é o puro creme do milho mesmo. É, porque dá pra ver. É. Ah, eu tô vendo pela TV. É, a textura. Ó. Dá pra perceber bem. Pamonha. É uma pamonha assada. Pamonha. Obrigado, pamonha. Vou esperar você pegar. Pamonha legítima. De Piracicaba. De Jundiaí, né? Não é de Piracicaba. Essa é de Jundiaí. Jundiaí. Feita com milho. Essa também é feita com milho? Milho? Milho, milho. Freguesia, são as deliciosas pamonhas. Pamonhas fresquinhas, pamonhas caseiras. É o puro creme do milho verde. É o puro creme. Já pegou? Não, ainda não. Agora. É um creme. Ah, Gazzoli. Não é à toa que você... Quantos você vende por mês? Até gaguejei. Ai, não... Não tem noção. Não sei te falar, mas é muito. É muito. Tá explicado. É... Tá explicado. A contabilidade fica lá com o dono do... Com o dono, com o Gazzoli, meu marido. Com o seu Gazzoli. Mas é bastante bolo. É, mas você fique de olho na contabilidade também, porque é sempre bom. Você sabe o que mais, né? Você sabe o que mais vende pra você fazer mais. Justamente. Verdade.